Sejam bem-vindos a mais esse podcast. E devido a alguns comentários e algumas coisas que eu vi nas redes sociais, eu decidi falar um pouquinho sobre a recomendação para o templo, né? Para quem não sabe, a Igreja Mormon, ela tem um templo, né? Que é um lugar especial fora das capelas, que são as reuniões semanais, né? Ela tem um lugar que denominam sagrado, que lá é a casa do Senhor, e lá fazem ordenanças, né, necessárias para a salvação, para membros da igreja, né? Se eu não me engano, ainda é para quem tem um ano de igreja, passa por entrevistas pelos líderes, se eles autorizarem, você recebe uma recomendação para entrar neste templo e fazer as ordenanças lá. E só quem vai lá sabe o que acontece lá dentro, né? E lógico, eu já fui, participei várias vezes, mas eu queria falar aqui específico sobre a recomendação para o templo. Algumas pessoas falaram que o Senhor, ele não faz acepção de pessoas, né? Ele não escolhe quem amar, ele não escolhe as pessoas pela qual ele vai ajudar ou vai conceder alguma bênção ou coisas assim, né? Então ele não tem essa necessidade, né? Então eu acredito, né, piamente, que existem outros aspectos a serem averiguados dentro da Igreja Mormon relacionada a esse ensinamento de Cristo, né? A gente sabe realmente que ele não faz acepção de pessoas, a gente sabe que ele não tem escolha de favoritos, ele não faz favoritismo, né? Falando do real Jesus Cristo. E você vê lá que a pessoa às vezes se esforça dentro da igreja, cumpre todas as regras e diretrizes dos manuais, os que os líderes pedem, né? E vai lá, ele tem que pagar o dízimo sem falhar, né? Ele tem que dar o dinheiro certo lá do dízimo, e em algum momento, se ele falhar em alguma coisa, ele pode não ter essa recomendação para entrar no templo. E uma vez, né, eu me deparei com algumas situações, né, essa é só uma delas, relacionada a uma mulher que ela era viúva e ela não estava podendo, né, pagar o dízimo, né? Se eu não me engano, ela era aposentada com o mínimo que se pode ter, né? E parece que ela também ajudava alguns netos. E foi dito para ela que, irmã, né, para algum líder, acredito o bispo, que, irmã, você não pagou o dízimo esse mês e a gente precisa tirar sua recomendação, né? Proibir que você entre ao templo até que você se regularize e cumpra umas metas que vamos estabelecer. E eu fiquei pensando, né, pelo que eu conheço dessa história, né, até a própria viúva, ela sempre ajudou na capela, ela limpava a capela, ela dava almoço para os missionários e tudo que ela podia fazer de melhor, reuniões. E o interessante é que isso não foi visto, né? A gente pode tirar o que dessa história? Né? Que onde que entra aquele ensinamento que a gente estava falando no início, que não existe para Jesus Cristo acepção de pessoas, ele não faz favoritismo. E de repente, a pessoa está lá com a sua fé em dia, né, e acontece alguma força maior, que acontece o quê? Com que ela não possa dar o dízimo, por exemplo, um mês, e ela é retirada uma das bênçãos, entre aspas, dela. É retirada a recomendação para entrar neste templo. Então dá para ver sim que é feito um tipo de acepção de pessoas. E isso é triste de ver, porque tem pessoas que cumprem cegamente, né, e elas têm dificuldades como todo mundo, né, no caso dessa viúva. Então eu acredito que a recomendação para o templo, ela se tornou como um ingresso para você entrar num clube, né? Ou aquelas carteirinhas que são feitas, que você paga mensalmente para você ter direito de ir a um clube, usufruir da piscina, das coisas que tem lá dentro. E eu fiquei muito, muito pensativo sobre isso, né, o quanto a Igreja Mórmon costuma fazer acepção sim de pessoas, né? Então, para você ter essa entrada, essa carteirinha para entrar no clube ou esta recomendação para o templo, você tem que estar em dia com seus pagamentos. Deu para entender? Isso é ou não é uma acepção de pessoas? Um jeito de colocar uma seleção nas pessoas que têm fé.
E outra, falando em fé, irmão, você está deixando de ter fé porque você não pagou o dízimo esse mês, você não vai ter a sua carteirinha para entrar no clube ou a sua recomendação para o templo. Então eu queria que quem estivesse ouvindo aqui, até quem for membro da igreja firme estiver ouvindo isso, isso é uma crítica, né? Não é uma crítica destrutiva e nem para atacar, mas isso acontece e seria muito interessante as pessoas abrirem os olhos quanto a isso. Nós sabemos que nós não devemos estar perto de pessoas abusivas. Isso é tóxico, nos deixa doente, né? E as pessoas se esforçam e tem algum imprevisto da vida e, entre aspas, é retirado uma bênção da vida dela. Ou seja, é retirado o quê? A recomendação para o templo que ela tanto almeja, né? Que é uma das coisas mais almejadas de se ter como membro da igreja mórmon. Então, beleza, pessoal, esse é o pensamento que eu queria até partilhar com vocês aqui, que tava aqui na minha mente. Eu falei, poxa, no próximo podcast eu vou falar sobre isso, né? A acepção de pessoas, ela existe sim na Igreja Mórmon, e você tem que estar, de novo, em dia com seus pagamentos para ter essa sua carteirinha para entrar no clube, para ter a sua recomendação para o templo. Beleza, galera? Obrigado, e a gente se vê no nosso próximo podcast.